a história das nações é muito semelhante à história das cidades. Elas constroem-se lentamente, pedra a pedra, ano a ano, vida a vida. Nesta série, que é no fundo uma história de Portugal, vou tentar meter todos esses elementos. Agora, nesta cassete, vamos começar pelas cortes de Lamego, assim entre a verdade e a lenda. Passamos depois para Bragança, onde falaremos do nascimento das nossas instituições municipais, os velhos concelhos medievais portugueses. E a cassete termina em Braga, na terra dos arcebispos, para falar da enorme influência que o clero teve na fundação de Portugal. É por isso que o nome da cassete é A Fundação. Estou na Serra das Meadas, mesmo por cima de Lamego. E a paisagem que daqui se avista é uma das mais belas que se podem ver no norte de Portugal. Na nossa frente está a Serra do Marão. Depois, uma fila de montanhas e avista-se claramente o casario da cidade de Vila Real. Depois é toda a província, o Douro, que desce. Veem o curso do Rio Douro e, sobre ela, a jovem cidade do Peso da Régua. Do lado de cá é já o Ribadouro. O Ribadouro, cuja capital é Lamego. E é de Lamego que hoje lhes vou falar. Lamego é uma cidade castiça, monumental, saborosa. Tem características muito próprias. Ela, como sabem, hoje faz parte do distrito de Viseu. Mas eu costumo dizer que se as cidades fossem líquidas e pudessem escorrer como os rios, Lamego ia desaguar ao Porto e Viseu ia desaguar a Coimbra. São duas regiões bem definidas por uma serra a que o povo chamou exatamente Serra de Monte Muro. Monte Muro, por perceber que essa serra define duas áreas naturais completamente diferentes. Lamego, já na época romana, era um centro de certa importância. Depois foi a capital de um emirado no período dos árabes e depois da Reconquista, Lamego transformou-se rapidamente numa terra cobiçada, cobiçada pelos grandes ricos homens, pelos grandes senhores. Foi daqui que partiram muitos dos barões que ajudaram o Dom Afonso Henriques a conquistar a independência. Um deles, o Egas Muniz, era justamente aqui, Dom Egas Muniz de Ribadouro. Quem sabe se ele andou aqui neste mesmo castelo. Devo-vos dizer que essa circunstância, disto ser uma terra de grandes fidalgos, foi, por um lado, a grandeza e, por outro, a fragilidade de Lamego. De todos os factos históricos relacionados com Lamego, nenhum é tão célebre como o das famosas Cortes de Lamego. As Cortes de Lamego teriam sido na igreja de Santa Maria de Almacave. Estou justamente em frente dessa igreja venerável que se liga à tradição das primeiras Cortes portuguesas. Quero lhes dizer que elas eram tão célebres que quando se fez a Revolução Liberal, 1820,
A Constituição Liberal, é claro, era para fazer uma Constituição, para dar uma Constituição Liberal ao país. Mas os conspiradores queriam que a Revolução tivesse uma espécie de consagração do povo e foram chamar o pobre juiz do povo, que era um correieiro semi-analfabeto e tal, para dizer lá da janela do Rocio para o povo: viva a Sagrada Constituição! Mas o pobre homem, ele não sabia o que era Constituição e achava a palavra muito difícil, Sagrada Constituição. Atrapalhou-se-lhe a língua, chega à janela e o que ele diz é: viva as Cortes de Lamego! E toda a população de Lisboa deu um grande viva às tais Cortes de Lamego. A história das Cortes de Lamego é exatamente esta. No ano de 1632 foi publicado este livro, é a terceira parte da Monarquia Lusitana e este terceiro volume, que abrange o reinado de Dom Afonso Henriques, é da autoria de um ilustre historiador, um homem notável, que é Frei António Brandão. Tem aqui um capítulo em que diz das cortes que El Rei celebrou em Lamego, depois que o sumo pontífice lhe mandou a bula de confirmação do reino. E diz isto, que chegou-lhe às mãos um caderno com umas atas de umas cortes que a ele lhe pareceram suspeitas. Mas, enfim, a verdade é que ele publica-as só por isto. Havia tanta gente entusiasmada com aquele documento que se propunham publicá-lo como se fosse a verdade. E antes que isso acontecesse, ele, Frei António Brandão, trá-las a público como coisa duvidosa. Dá depois o texto latino, dá a tradução portuguesa e a seguir acrescenta um capítulo em que refuta, mostra razões que impedem que aquele documento fosse um documento autêntico ou que dissesse a verdade. Apesar disso, e devo dizer que é a primeira publicação das atas é esta, acompanhada, portanto, de um certificado de não veracidade, apesar disso, toda a gente acreditou. E toda a gente acreditou porquê? É que, segundo essas atas, tinham-se estabelecido ali as regras da sucessão do trono português. E tinha-se posto lá uma regra assim: as mulheres também podem herdar a coroa, mas se tiverem casado com um príncipe no estrangeiro, perdem esse direito. Claro que uma regra dessas retirava todo o direito que Filipe II teria tido à coroa de Portugal, como sabem, porque é Filipe II pretendia ser o legítimo rei de Portugal, porque era neto do nosso rei Dom Manuel, mas filho de uma filha dele. Ora, segundo aqui estas atas, a filha, ao casar em Castela, perdeu o direito à sucessão do trono. É esse motivo, é esse patriotismo que leva toda a gente a aceitar como artigo de fé as Cortes de Lamego, que foram, na realidade, a primeira Constituição portuguesa, quer dizer, a primeira lei fundamental do Estado. Lei, enfim, provavelmente só existente na imaginação de quem a inventou, mas nem por isso menos decisiva na remodelação do Estado. As Cortes foram a primeira forma de representação nacional, quer dizer, de reunião de pessoas que se dizia interpretarem a vontade coletiva para manifestarem essa opinião junto do poder. E é curioso que só em Portugal e em Espanha é que existe a palavra Cortes com sentido de Parlamento. Ainda hoje, em Espanha, ao Parlamento chama-se as Cortes.
aqui, até 1910, até à República, chamava-se Cortes ao conjunto das duas câmaras, portanto, a Câmara Alta da Câmara Baixa. De onde é que vem isso das Cortes? A história é curiosa e eu acho que o lugar onde lhes estou a falar é indicado. Estou-lhes a falar numa igreja visigótica em Balsemão, junto de Lamego. Sabem que os visigotos são um povo que entra na península quando cai o Império Romano, século IV e V, e depois organizam um Estado, o Estado Visigótico, que dura até à vinda dos muçulmanos em 711. A verdade é esta, é que pouco ficou deles, muito pouco. Então, construções, só uma ou outra igreja. Não há um castelo visigótico, um palácio, uma ponte. Há umas igrejas. Esta é uma das pouquíssimas que existem em Portugal. Igreja Visigótica de Balsemão. E porquê é que isso vem a propósito de Cortes? É que a origem das Cortes tem exatamente a ver com os visigotos. Os visigotos organizam um Estado, mas eles são poucos. Os visigotos eram umas dezenas de milhares de homens de guerra que dominavam sobre uma península que tinha milhões, mas bastantes milhões de habitantes. Por isso, a monarquia visigótica nunca foi forte. E mais, os chefes do poder, para conseguirem dominar, enfim, fazer veicular a sua vontade para as populações, serviram-se da organização episcopal. Quer dizer, o rei dos visigotos, quando queria legislar, reunia os bispos em concílio, reunia os seus homens, os seus fidalgos, numa cúria, a cúria régia, e é esse conjunto, de um lado, os bispos, do outro lado, os fidalgos, que formam as primeiras cortes. Isto evoluiu, naturalmente, que os bispos, a certa altura, já não representam só as comunidades, representam, sobretudo, os interesses eclesiásticos e, a partir, sobretudo, do século XII, os povos das cidades importantes exigem ter os seus representantes nas cortes. Em Portugal, é só em 1254, nas cortes de Leiria, que nós temos a notícia segura de que os representantes das principais vilas e cidades do reino tiveram lugar nas cortes. Embora, provavelmente, com quase, com certeza, desde que o Dom Afonso III, o bolonhês, que deve o trono a uma revolução popular, tenha chamado às cortes os homens que representavam o poder que, no fundo, lhe tinham dado a coroa. Aqui têm a origem das cortes. É ao conjunto, é a Igreja, representada pelos seus bispos, a nobreza, representada pelos grandes dignitários da corte, e aos representantes populares, que se chama os Três Estados. Essa expressão, que se usa agora muito, Estados Gerais, significa a reunião dos representantes desses três setores. Claro que as cortes tiveram a principal diferença que têm em relação aos parlamentos de hoje, é que, primeiro, só eram consultadas quando o rei queria. Segundo, eram mandadas embora sempre que o rei entendia. Terceiro e fundamental, não legislavam, tinham um papel puramente consultivo. Se o rei era forte, dispensava perfeitamente as cortes. Quando o rei tinha uma posição menos firme e segura, recorria com frequência às cortes. É por isso que, quando vem realmente o rei, tem grandes meios a partir do século XVIII, com o absolutismo real, as cortes caem completamente em desuso e só vamos voltar a ter uma representação nacional com o liberalismo, quando o tal juiz do povo gritou da janela do Rocio: viva as cortes de Lamego.
toda esta região está impregnada de lendas, mas lendas que estão ligadas à história. Vou-lhes falar da lenda de Santa Maria de Cárquere. Que a lenda diz é isto: quando Dom Afonso Henriques nasceu, vinha tolhidinho das pernas. O menino nem se podia pôr de pé, não podia dar um passo. Bem, os pais aflitos entregaram-no aos cuidados do seu fiel aio Egas Muniz, Egas Muniz de Ribadouro. E o aio, preocupado, fez muitas promessas, rezou a Nossa Senhora. Nossa Senhora lá lhe inspirou um voto. Ele diz que faria uma linda igreja se aquele menino se curasse. Então não é que a criança se curou completamente, e em vez daquele menino tolhido e paralítico, sai dali um moço garboso, um rico cavaleiro, tão bom ou tão mau, que vem a ser rei em Portugal. Bom, o sentido da lenda, como veem, é transparente. Neste caso, é transparente. Egas Muniz, o jovem, é fraco. Tem contra ele toda a força dos barões da Galiza, acaudilhados por sua mãe, a Condessa Dona Teresa. Mas, realmente, com o apoio dos barões do Ribadouro, ele pode fazer esforço, vencê-los em São Mamede e vir a disputar-lhes o governo de Portugal. É um caso flagrante do mito que transforma e simboliza uma verdade. Há muitas outras razões para visitar Lamego. O património monumental da cidade foi brutalmente mutilado no século passado. Partiu-se muita coisa, destruíram-se tesouros, mas já no nosso século tentou salvar-se o que ainda restava e nasceu este museu. Este museu que é uma das obras-primas. Esses museus que há pela província e fora muitas vezes deixam um certo sentimento de desconforto. Aqui não. De certo modo, Lamego redime-se dos pecados que cometeu quanto ao património com este museu. Há aqui muita coisa para ver, mas há três preciosidades que não podem deixar de um exame atento. Primeiro, as tapeçarias. Este é o conjunto de panos de armar mais valioso que existe em todo o nosso país. São tapeçarias flamengas, de Bruxelas, mandados fazer nos princípios do século XVI, por um bispo. Isto está ligado ainda aos descobrimentos. Um homem que era neto ou bisneto do Zarco, do descobridor e grande colonizador da Madeira. Ganhou uma grande fortuna e tentou que este seu, pois já um filho dele, tentou que este seu descendente fosse cardeal. Gastou imenso dinheiro com isso, não conseguiu, mas ele chegou a ser bispo de Lamego. É esse homem quem encomenda na Flandres este lindíssimo conjunto de tapeçarias. Só aquela tapeçaria da música é realmente um tesouro de valor incalculável. Depois, os quadros do Grão Vasco. O Grão Vasco é o grande Vasco Fernandes. São quadros do tempo do rei Dom Manuel. O que ali está, aqueles, são o que resta de um conjunto de 20. Uma vintena de quadros que estavam na catedral. Também tudo isso foi reduzido a lenha. Escaparam aqueles. Mostram realmente o grande pintor, que era o Grão Vasco. Sobretudo aquele que é o Padre Eterno a criar os animais com as suas mãos de criação, os animais que pulam, é realmente. Finalmente, as capelas do Convento das Chagas, era um convento de Clarissas, são apenas três aspectos de um
museu onde há muita coisa para ver. Esta porta ogival que veem é a entrada para a cisterna medieval. É um edifício que está classificado como monumento nacional e, como tal, vem indicado nos roteiros turísticos publicados por esse mundo. E então dá-se esta situação estranha. Vem gente de longe, vem alemães, vem ingleses, vêm com o livrinho na mão e querem ver a cisterna. Querem, mas não podem. Eu também não os levo lá dentro e valia a pena. É um belo edifício abobadado, ainda com um lençol d'água, só que é monumento nacional, mas é propriedade privada. E naturalmente o dono está no seu direito, não quer os turistas a entrar pelo quintal dentro, no seu direito. O que eu pergunto é que direito é este, que leis são estas que permitem que a nossa história e o passado tenha dono. É péssimo que se possa vender o passado, porque por este caminho acabaremos por vender o futuro. Este é o Largo dos Reis, no Santuário da Senhora dos Remédios. À nossa volta, nos seus pedestais, está uma série de monarcas. Quem são? É o Dom Sancho, é Dom Sebastião, é o Príncipe Perfeito, nada disso. São os reis da Bíblia. Em Lamego não existe qualquer recordação, qualquer presença dos monarcas portugueses. Não sei explicar porquê. Mas tudo se liga, pelo contrário, à ação dos bispos. São as igrejas, é aquela catedral magnífica. Cada fachada que vêem é obra do tempo de El Rei Dom Manuel e que vem por aí fora até este santuário. Ele é construído de raiz no tempo do Pombal, mas depois prolonga-se até quase aos nossos dias a construção dos últimos lances da escadaria. Bom, com a Revolução Liberal, claro que os bens das ordens foram nacionalizados e a cidade entrou em decadência, mas o que acentua o processo de declínio é, efetivamente, o facto de Lamego ter ficado à margem do comboio. O comboio chegou à régua, mas não teve forças para chegar cá acima. E ficar longe do comboio foi ficar longe do progresso. Havia, naturalmente, muito mais para dizer sobre Lamego. E eu penso que, de certo modo, até omiti o mais importante, que era um percurso na região do Ribadouro. A dificuldade era escolher. Há tantos monumentos, há tantos miradouros deslumbrantes, que era difícil escolher. Portanto, isso fica para uma próxima vez. Entretanto, insisto nesta expressão, Ribadouro. Porque é que a vão substituir por esse insonso e admirável?